Ainda sobrou fogueira de um dia pro outro. Aí, ó. Sobrou a fogueira ainda, fogueira de São João. Ainda sobrou uns milho aqui, ó. Tá dando aí que ninguém quer, ó. É milho demais. Um saco de milho, olha o que sobrou. Muita fartura. Aí, ó. Acabei de tirar leite da vaca. Ah, aqui tem bastante leite, mãe. Agora chega a estar inchado. Bezerrinho mamando. Bezerrinho mamando aqui, ó. Ó. Deixa eu ver se tem leite ainda. Tem não. Ainda tem leite ainda. Ó. Andei ontem. Dá o quê? Espera. Olha, sua cabritinha. A filhote da vaca. É. Tá mamando. Boião aqui já dá um churrasco bom, hein? Aí é do Calista, boi do Calista. Aí, bicho tá gordo liso. Vai só vendo aí a paisagem. Ó. É isso aí, pessoal. Vamos botar fogo na fogueira e assar milho logo cedo. É isso aí, tamo junto e misturado. Não esquece de dar aquele joinha lá. Pra assistir esses vídeos, tem que fazer o que, dona Quitera? Não tem que dar um joinha lá, né? Dar um joinha. Se inscrever. Tirar foto de uma careta dessa, senhora dessa. Mas rapaz, o importante é que a senhora tá vivendo. Um maracujá. Tem que meter o dedo e apertar o joinha, né? Joia, tudo bem. E deixa não prestar. E tamo junto e misturado.